aí, galera? Aqui é o Bruno, novamente, trazendo pra vocês mais um Elixir Open aqui do modo Zombies do Call of Duty Black Ops 4. E dessa vez, pessoal, eu juntei aí 1.500 Nebulium Plasmas pra fazer esse Open pra vocês, ok? Na verdade, eu tenho até mais ali, eu tenho 1.926, mas eu vou guardar esses 426 pro próximo Elixir Open aí, que vai ser com 2.000 Nebulium Plasmas, ok, pessoal? Então, dessa vez aqui, eu optei por não abrir o pack central, tá, pessoal? Porque no meu outro Elixir Open aí, esse pack central eu achei muito ruim. Então eu vou abrir só o mais baratinho e o mais caro. Eu vou abrir 30 packs do mais barato, que vai gastar 900 Nebulium Plasmas, e 8 packs do mais caro, que vai gastar 600 Nebulium Plasmas. Eu não acho que vale a pena abrir esse mais caro, tá? Eu acho que vale a pena só abrir do mais baratinho, mas pra ficar um vídeo mais bacana aí, eu vou fazer dessa forma, ok? Eu vou ficar passando rapidão, porque 38 packs é muito demorado. Então, senão o vídeo vai ficar aí com uma hora. Então, vamos começar aqui, pessoal. 30 desse normalzinho, tá? 30 desse normalzinho. Então, eu vou gastar 900 pontos aqui. Quando eu tiver lá, ó, com 1026, eu paro. Então, partiu. Vamos ver se vai sair bastante do amarelinho. Não veio. Eu quero ganhar, pessoal. Eu quero ganhar em plena vista. Bastante em plena vista. Aí, ó. Ó, dois em plena vista. Eu quero ganhar disso daí. Eu quero ganhar um monte de em plena vista. Isso aí pra estratégia de round alto. Cara, é muito bom. É muito bom pra estratégia pra round alto. Pode vir muitos em plena vista. Ó, não veio nenhum, mas veio ali, ó. Estraga prazeres. É muito bom. Também ajuda bastante estratégia pra round alto. Ó, vai ganhar um talismã. Ganhei um roxo, um azul, um branco. Inverno nuclear e ganha ali pequena insígnia da superioridade. Eu não sei o que é esse pequeno insígnia da superioridade, mas deve ser coisa boa. Ó, lendário morto-vivo ambulante, isso daí é excelente pra qualquer boss fight. Pra qualquer boss fight isso daí é maravilhoso. Vamos lá, vamos continuar. Vou agilizar aqui, pessoal, porque senão vai ficar um vídeo muito comprido. Vamos lá. Só veio porcaria aí, ó. Isso aí foi o pior de todos. Foi o pior de todos. Tem que vir bastante em plena vista. Eu gosto muito do Elixir em plena vista. Mais um morto-vivo ambulante, excelente. Não veio nem em plena vista, não serve. Dos branquinhos, pessoal, melhor, em plena vista e inverno nuclear. Caramba, vocês viram isso? Dois épicos, cara. Restituição, não tinha nenhum ainda. E uma energia da parede. Porra, esse aqui foi o melhor do mundo até agora. Esse foi o melhor do mundo pra mim, tá, gente? Pra mim. Foi o melhor do mundo até agora, porque eu vi um cagado, um gringo cagado, que tirou três dourado, tirou três elixir dourado e ainda tirou um talismã dourado. Aquele foi cagado. E eu vi, eu tava assistindo. Vamos lá, ganhei mais um talismã ali. Um roxo, um azul. Beleza, ó. Antítese alquímica, excelente. Mais um morto-vivo ambulante também bom. Inverno nuclear, legal. Bolsão dimensional, Claymore. Não sei o que significa, mas vamos agilizar. Vamos rapidão. Pro vídeo não ficar muito extenso, nem ficar cansativo. Mais um amarelinho, que é? Mais um restituição. Escudo levantado é excelente, você recebe um escudo na hora. Restituição e o crédito extra. Que crédito extra você ganha um dinheirinho na hora lá, muito bom também. Chicletinho bom. Bom pra agilizar a parada. Tiro liberado, inverno nuclear. Cara, eu quero ganhar dos brancos, eu quero ganhar em plena vista. Ó, vou ganhar mais um talismã ali, ó. Ganhei mais um talismã, amuleto pequeno de quarto círculo. Não sei o que significa, mas ganhei um antítese alquímica. Excelente para estratégia de round out também. Economizar, você recupera todas as suas bullets praticamente. Ó, mais um douradinho, mais um escudo e mais um energia da parede. Muito bom, vamos continuar. Nossa, tem bastante ainda, galera. Tem bastante para gastar ainda. Vamos lá, dois brancos e um azul. É, o vezes dois é bonzinho para vídeo, para... Às vezes eu tenho que entrar numa partida, galera. E a partida tem que ser rápida, então eu uso esses vezes dois. Ganhei um elixir. Nossa senhora. Grande insígnia da superioridade, pessoal. Olha isso. Se eu não me engano, esse grande insígnia da superioridade, você já começa com uma LMG a partida. Você começa a partida com uma LMG já, de graça. E barril de poder excelente. Caramba, ó. Muito bom. Ganhei. Opa, ganhei o talismã ali. Agora um roxo, ó. Talismã roxo. Que é? Grande amuleto do segundo círculo. Não sei o que significa esses nada de círculo aí. Mas, ó, tá sendo muito bom, hein, pessoal, ó. Tá sendo muito bom esse open aqui. Muito melhor que o outro.
Saldão de parede, bacana, morto-vivo ambulante e em plena vista. Eu quero ganhar muitos em plena vista, pessoal. Muitos, muitos, muitos. Muitos em plena vista, ó. Nossa, olha esse aí, galera, ó. Que cavalo. Restituição e antítese alquímica, mais o tiro liberado, que também é excelente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, rapidamente. Estraga prazeres, escudo levantado. Caras, tá vindo bastante coisa boa nesse pack open aqui, hein. Vai, vai, vai. Beleza, um em plena vista, tá ótimo. Ganhei mais um em plena vista. Caramba, guys, é muito pack, hein. Nossa, é muito pack, olha isso. Dois inverno nuclear, um vezes dois. Tá, porra. Vamos, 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 amarelo, amarelo, amarelo. Nada de amarelo, branco, branco, branco. Porra, tem que vir o em plena vista, cara. Eu quero em plena vista, em plena vista. Muito bom em plena vista. Fazer round alto. Escudo levantado, legal. Esse é bonzinho, guys. Você ativa o escudo levantado e na hora, na mesma hora, você já ganha um escudo cheião. Olha lá, falei dele e apareceu de novo. Mais um estraga prazeres. Estraga prazeres combinado com a granada de fogo. Meu, é muito potente. Cara, é muito potente mesmo. Ó, ganhei um talismã azul. E três elixirs brancos. Bolsão dimensional sentinela. Não sei o que faz esse bolsão dimensional sentinela. Mas ganhei aí. Depois eu vou dar uma passada pelos talismãs pra saber o que fazem. Vamos lá, mais um em plena vista. Mais um extra crédito, beleza. Vamos ver agora. Não veio talismã. Tudo branco de novo. Mais um em plena vista. Mais um inverno nuclear. E mais um empreiteiro licenciado. Empreiteiro licenciado não é tão bom não, hein. Se bem que o martelinho ficou bem mais OP aqui, hein. Ganhei mais um ali em plena vista. Ó, ganhei um talismã comum. Ganhei um azulzinho, o que que é? Dívida de sangue, cara, eu quero usar esse chiclete de dívida de sangue pra saber qualquer hora se ele protege contra aquele insta-kill que os boss dão. Porque a promessa desse chiclete é que gasta todo o seu dinheiro ao invés de você receber dano. Morto-vivo ambulante, cara. Acho que todos os roxos que vieram, a grande maioria, foi morto-vivo ambulante. Chiclete muito bom. Chiclete não, né? Um elixir muito bom. Vamos lá, então. Estamos chegando. Ganhei mais um restituição. Excelente. Cara, eu já perdi a conta. Eu tava com 1926. Então, esse é o último comum, galera. O último comum. Em plena vista, empreiteiro licenciado e esfolar com la espada. Nada de bom nesse daqui, só em plena vista. Então, beleza, pessoal. Já gastei aí 900 Nebulion Plasma. E agora, ó. Vamos de pacote paládio. Pacote paládio. Vamos gastar, então, aqui 8 pacotes paládio, pessoal. 8 pacotes paládio. Vamos lá, então. Esse aqui eu vou passar de um em um, porque esse tem que ser top. Vamos ver se a gente consegue 3 amarelinhos aí de uma vez. O pacote paládio garante um talismã e alta chance de você receber elixir bom. Então, ó, pode ver aqui, não saiu nenhum branquinho. Recebi um talismã ali, um grande amuleto do segundo círculo, que eu não sei o que significa esses grandes amuletos, mas a gente já vai descobrir juntos. Um morto-vivo ambulante, tá bom. Então vamos abrir o outro aqui, vamos sempre fazer com a frescurinha aqui, ó. Vamos sempre fazer aqui com a la frescuritia. Vamos ver se vai vir três amarelos, não. Um azul e um branco. Que merda, hein? Dívida de sangue, crédito extra e esfolar com a espada. E um amuleto menor reforçado. Então, os amuletos... Ai, cara, apertei direto. Era pra ter feito a animation. Aí, tá bom. Um roxinho. O que é esse roxinho? Mais um morto-vivo ambulante. Cara, vocês viram o tanto de morto-vivo ambulante que eu ganhei? Caramba, velho. Caramba. Opa, saí errado. Vamos lá, então. Vamos lá, acho que eu tenho que... Eu não sei, eu já perdi a conta, mas eu sei que tem que ficar 426 ali Nebulion Plasmas restantes. Olha lá, ó, circo pegando fogo. Nossa, um amuleto comum. Um elixir roxo, um elixir laranjado e um elixir branco. Mais um bolsão dimensional, bomba ácida. Cara, esse daqui é muito bom, entre nessa festa. Você traz todos os seus amigos de volta à vida. Mesmo aquele amigo que já que caiu... E faleceu, e desapareceu, você traz ele de volta à vida. Excelente pra uma batalha contra um boss aí, que de repente você não consiga reviver o seu parceiro. Mais dois azuis, um roxo e um talismã top, talismã cavalo. Aí, ó, selo do quarto círculo, não sei o que que é. Depois a gente vai olhar cada um desses talismãs juntos.
Então vamos lá, 576. Tem mais dois opens. Não. Cara, já perdi a conta, gente. Perdi a conta. Ganhei um talismã roxo. Ganhei o elixir laranjado. Saldão de parede, restituição. Barril de poder. Ó, foi muito bom esse aqui também. E um grande amuleto do segundo círculo. Vamos lá, então. Gastar mais 75. Fiquei com 500 ali, ó. Ah, então a conta tá certa. Agora eu vou gastar mais 75 e vou ficar com 426. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Talismã azul. Elixir roxo, azul e branco. Plena vista. Não, inverno nuclear. Ó, saldão de crédito. Saldão de parede. Crédito extra. E agora, o último open aqui, pessoal. De Nebulion Palladium. Do pacote Palladium. Cruzar os dedos. Cruzei os dedos, cruzei os dedos, cruzei os dedos. Vai. Nossa. Fogo nele. Nossa, que cavalo. Dois dourados. Dois laranjados aí, ó. Duas restituição. Amuleto menor reforçado e também um estraga prazeres. Só pra não falar, pessoal, só pra não falar que eu sou injusto, vamos abrir um aqui, ó. Um, do de 45. Só pra gente falar assim, não, vamos ver se dá, vai que vem três amarela. Aí eu vou abrir só de 45 na próxima. Não veio. Não veio, não veio nada demais. Vamos ver. Estraga prazeres. Beleza, tá bom, tá bom, tá bom. Acabou, sobrou 381 ali. Vocês estão percebendo que eu tenho 4.700 code points. Cara, como você fez pra ter esses code points? Galera, eu nunca gastei code points, cara. Só uma vez no BO3. Mas desde o BO3 eu não gastei. Então no IW eu ganhei code points. No WW2 eu ganhei code points. Nesse ganhou code points e eu não gastei pra nada. Então vamos lá, pessoal. Chicletinho da outra vez eu já explanei melhor pra vocês. Mas olha agora, eu tenho 7 restituições. Isso aqui é muito bom. E entre nessa festa, eu tenho 5 energia de parede, nem tanto. Agora, morto-vivo ambulante. Tem 9 morto-vivo ambulante. Excelente chiclete. Barril de poder também, ó. Elixir, excelente elixir. Aqui, ó, estraga prazeres, muito bom. Antítese alquímica, eu tenho 6. Esse é o que eu quero mais, mas tenho bastante. E aqui, galera, ó, em plena vista, só tenho 9, porque eu já gastei um monte. Esse aqui eu sempre uso. Eu vou começar a usar mais aqui, ó. Eu tenho 18 inverno nuclear. Tá, peguei clássico, eu tenho quase todos. Agora, talismã. Vamos ver aqui então, ó. Bolsão dimensional, bomba ácida. Ganha uma carga de bomba ácida adicional. Legal, ó, você vai ficar com 3 bombas ácidas. Não, você vai ficar com 4 bombas ácidas ao invés de poder jogar 3. Legal. Bolsão de Claymore. Você vai poder tacar um Claymore a mais. Amuleto de Pequeno Sirius. Reduz o custo da vantagem Zeus. Ó. Fica mais barato o Zeus. Ó, amuleto de Pequeno de Quarto Circo. Reduz a vantagem Odin. Esse. Inicia a partida com uma submetralhadora. Pequena insígnia da superioridade. Depois aqui, ó, bolsão dimensional Sentinela. A Sentinela só consome 50% da carga. Ou seja, você vai poder jogar ela bem mais rápido. Amuleto maior do primeiro ciclo. Inicia o jogo com a vantagem em dano, ó. Olha que legal. Coloca uma vantagem cara lá. Você já vai começar o jogo com ela liberada. Amuleto maior do segundo círculo, ó. Inicia com a vantagem Ra. Já liberado. Beleza, legal. Depois aqui, ó. Insígnia maior da superioridade. Você começa com um fuzil automático. Insígnia maior virtuoso. Garantia de que o primeiro item da caixa será uma metralhadora leve, ó. Legalzinho também. E o amuleto menor reforçado, ó, maior durabilidade do escudo. Depois aqui, ó, cristal carregado, inicie com a arma especial na fase 2, ou seja, sua arma especial já vai começar na fase 2. Beleza, legalzinho também. Olha esse daqui, ó, nossa, esse aqui é muito bom, galera, olha isso, ó. Olha isso. Grande amuleto do segundo círculo. A vantagem Ra nunca poderá ser perdida. Então você vai comprar o Ra, e nessa partida que você comprou o Ra, você não vai perder ele. Cai, enfim, você nunca vai perder. Amuleto maior reforçado, muito maior durabilidade do escudo, ó. Legal também. E aqui os épicos, só tem 3. Por sorte eu tenho cada um deles. Grande insígnia da superioridade, ó. Inicia a partida com uma metralhadora leve. Não sei o tanto que isso é bom. Até porque eu não sei se vai começar, por exemplo, com uma Zweihänder. Se começar com a Zweihänder, excelente. Mas agora se começar com aquelas outras desgraças que tem. Selo do quarto círculo, olha esse, ó. Ganha o modificador para a vantagem Odin quando adquiri-la, mesmo quando não tiver as 3 primeiras. Ou seja, você entrou com esse talismã, sempre a sua última, o seu Odin sempre vai estar ativo, que é o quarto perk lá que fica com o brilhinho em volta. Ele sempre vai estar ativo, então realmente é bom. E também cristal hipercarregado, ó. Inicia a partida com a arma especial na fase 3. Não sei quanto disso é bom.
Mas talvez para um easter egg em round baixo seja até bem interessante. Então, pessoal, esse foi aí mais um Pack Open aqui pro canal PC Games. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal e compartilha o vídeo aí para ajudar a gente. Passa na descrição desse vídeo aqui também que tem o primeiro Pack Open que eu fiz, que foi com 1000 Nebulion Plasma. Você vai ver lá, eu tive bastante sorte, mas esse daqui realmente superou. Eu gastei mais um aqui só para ver se sai mais um em plena vista, saiu. Então, tá excelente. Então, pessoal, muito obrigado você que ficou até agora. Um forte abraço e até mais!